uma mangueira, né, pra poder fazer esse tipo de coisa. E aí, melhores, tudo já com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é uma aventura, né? O colega meu aqui já veio me acordar logo cedo. E eu fiz uma venda pra ele, né, no meu fliperama. Aquele fliperama vermelho aí que eu peguei esses tempos atrás, né? Falei que ia arrumar, ia reformar ele, nunca tinha tempo pra fazer isso. Aí eu acabei vendendo ele pro meu colega, né? A gente fez um rolinho, né? Passei barato pra ele. Eu peguei um Play 1 e mais uma volta de 100 reais. Mas o Play 1 é o Play 1, né? O bichinho tá lendo tudo, cara. É um Play 1 que já passou pelas minhas mãos, né? Eu vendi pra ele e agora ele me passou de novo. Então, hoje a gente vai levar esse fliperama lá na casa dele. E eu vou buscar um fliperama que eu comprei lá no, na casa do Alex, tá bom? Então acompanha aí essa caçada e venda ao mesmo tempo, beleza? Ah, e recadinho rápido, gente. Lembrando, me deem essa força aí. Se inscreva no meu canal de lives, tá na descrição, tá? Lá vai ter sempre gameplays, vai ser um canal só de lives pra gameplay, tá bom? Jogos retrô, jogos clássicos, jogos famosos e não famosos, jogos novos, beleza? Então eu tô contando com vocês aí, tá bom? Então vamos lá assistir o vídeo, se inscreva no canal e é nóis, é isso aí mesmo, vamos lá. Então aí ó, essa daqui é a bichona que vai conhecer um novo lar hoje, vermelha, né? Essa aqui é a minha de coleção, tá até um placar ali. E esse aqui é o Play 1. Esse aqui é o Play 1 que peguei no rolo aí como parte de pagamento. Esse aqui é o Play 1, hein? Tá lendo tudo, cara. Aí, ó. Ele já foi meu, ó, tá vendo? Aí veio com o controlezinho original. E com cabo AV. Ô, Felipe, falando em cabo AV, você tá me devendo cabo AV ainda que não veio da vez, né? É, aí vai vir um cabo AV e uma fonte, né? Aê, caramba! Aí, galera, a coube na perua, mas vai ter que ir com os pés pro lado de fora. Então já tá entregue já o fliperama, agora a gente vai buscar o outro. Aí. Bora. Aí. Aí, Felipe, pode ir. Pode cortar, Felipe. Cara, o que aconteceu com a pessoa? Ela morreu ali, mano. Dá um tranco pra ver. Putz, mano. A pirou morreu, cara. É, firma, firma. Ixi, outro carro aqui. Caramba, mano. Vixe, mano. Já era. Vai empurrar lá, Felipe? Você vai ficar aí, Felipe. Beleza. Nossa, e pior que tem até uma lombada aqui. Eu acho que ele não vai conseguir empurrar, não. Tem uma lombada aqui. Eita, o bicho é forte mesmo, hein? Tá empurrando. Aê, Felipe! Deixa eu encostar pra cá. E a perua já sai do meio do caminho já. É porque ele me empurrou sozinho. Aê! Olha lá. Deixa eu deixar ela funcionando um pouco pra ver. Ah, mas ela morre, mano. Ela tá afogada, não? Afogada? É.
Mas nem choveu, Felipe. Como é que ela tá afogada? Oi, mano. Putz. Mano, sempre acontece alguma coisa, cara, com essa perua aí na caçada. Sempre acontece. A perua foi perdendo força e parou. Vou fazer assim, Felipe. Cê empurra lá, por favor, pra mim tentar dar um tranco nela. Enquanto isso, eu vou tentar filmar e fazer ela dar tranco do mesmo jeito. E respirar ainda ao mesmo tempo. Aí. Ele tá empurrando sozinho. É, o bicho é forte. Vai, Felipe! Bom, vamos ver se ela vai. Ixi, não deu tranco. Vai, Felipe! Vai lá de novo, mano, por favor. Tá cansado já, um homão desse? Ah, mano, não vai, cara. Não vai, né, mano? Ainda bem que o estudo de tatuagem do Alex é bem aqui, ó. Vou pedir pros meninos ajudar, mano. Caramba, mano, nós caiu no lugar certo, hein? Deixa eu ir lá. Ah, não tem como, tá no meio da rua mesmo. Morreu, cara. Tá no pisca-alerta. Olha, mano. Que zica, hein? Aí, Felipe, vai filmar você, mano. Vamos lá. Opa! Pode filmar? Pode filmar aí? Pode! Aí. Tudo bom? Tudo jóia aí, Jé? Mano, eu vim fazer uma caçada lá na casa do Alex. Você acredita que a perua morreu bem aqui na frente do estúdio? Que sorte, mano! Mano, você tem a mãe de lá dar uma forcinha pra empurrar? Tá bom, vamos nessa. Mano, que sorte! Foi bem aqui no estúdio, hein? Caralho! Olha o Eduardo no recado lá. Cadê? Ah, esse aqui é meu colega, o Felipe, esse aqui é o Gé, tatuador. Caraca, vamos aí, vamos aí. Agora vai, hein, galera. Calma aí, gente. Calma aí. Aê, pode ir. Caramba, mano, não vai. Beleza. Vou descer à direita. Vai, perua, caramba. Não sei, mano. Vou ter que ligar pro meu pai, cara. Ferrou, mano. Olha o trânsito que fez o bagulho, ó. Joga pra cá. É bom que é uma descida aqui, ó. Vai, perua. Vai, firma, mano. Porra, cara. Pô, a perua começou a perder força, cara. Do nada. Não vai, mano, nem ferrando. Caramba. Acho que muito de tranco assim vai estragar o bagulho, mano. Aí. Só que o. Ó, o acelerador tá morto, mano. Aí, vai morrer, ó. Morreu. Caramba, mano. Carro velho é fogo, meu. Coloca no YouTube aí, porque a perua não quer pegar. É que é uma coia dentada, sei lá. Eu não sei porque que eu tô abrindo isso daqui, cara, que eu não manjo ver nada, mano. Mas é costume, né? A gente não sabe o que que é, mas tem que abrir, né? Pra ver se... Olha, é a bateria. Né? Cícero, seu Cissão aí, ó, meu pai. Bateria Cícero. Caramba, mano. Você tá vendo alguma coisa de anormal, Felipe? Não manjo nem de moto, nem já de carro. Que merda, viu, cara? A merda da perua, meu pai nem arruma um negócio aqui, ó. Ele vive me cobrando, ele quer que eu arrume tudo no meu carro. Agora na perua dele, ó, o negócio de velocidade não marca direito e nem o negócio de gasolina. Aí quem disse que ele arruma?
E se isso daqui for falta de gasolina, ó? Cadê? Cadê que vê aqui, ó? Ó, não mostra nem aqui, ó, quanto tem de gasolina. Ó, aí vai e morre, ó. É fogo, mano, é fogo. Bom, agora ligar pro Alex aí, ver se ele vem aí, sei lá, pega gasolina lá pra ver se é isso. Alguma coisa, mano. Acabei de ligar pro meu pai, ele falou que não colocou gasolina. Pode ser isso aí, pode ser gasolina. Vamos ver, né? Esperar o Alex chegar aí, ele vai pegar gasolina lá e vamos pôr e vamos ver se vai funcionar. Edu! Hein, Sofia? Meu pai. Reclama aí que você tava reclamando lá. Parabéns. Olha o Alex aí, ó. Vai puxar, vai puxar o carro. Vem em cima! Caralho, mano, tá bonito, hein, bicho? Ô, Alex, vamos resolver o bagulho aqui, mano. Ó, andar com carro velho é isso aí, ó. Tem que andar sempre prevenido, né? Com o galão e com a mangueira, né? Pra poder fazer esse tipo de coisa. Meu pai prefere andar com isso aqui do que arrumar a perua. É brincadeira, né? Aí meu colega trouxe a filhinha dele, ó. Tá reclamando, tá com sede e fome, né, Sofia? Caçada é isso aí, Sofia. Tá com vergonha? Ela falou, não tem água, não tem comida e não tem gasolina, né, Sofia? É isso aí, caçada é isso aí. Todo mundo que caça videogame comigo se arrepende, ô Felipe. Você ficou sabendo o caso do meu pai? Cara, o vídeo de hoje vai ter conteúdo, hein, Alex? O quê? O vídeo de hoje vai ter conteúdo. Eu deixei a máquina lá no Felipe, vim pra cá, deu esse BO na perua. Tamo indo resolver, hein, gente? A gente tá indo lá buscar gasolina. Mas você não vai upar o vídeo hoje, vai? Hã? Vai upar não, o vídeo não, hoje? Vai ser outro dia. Porque hoje eu vou combinar com você, nós fazer a live do sorteio hoje, mano. Opa, demorou. Posto Ipiranga, tem tudo aqui, né? Tem. Vamos lá. Se quiser, tem. E aí, meu patrão, beleza? Beleza. Põe aí uns 20 reais de gasolina, por favor. Beleza. Cabe? Cabe. Cabe, mano. Tá quanto no guarda? Oxe, 20 conto de gasolina é... Então é 2 litros. É 2 litros, pô. É 2 litros que você quer só? Não, é 20 conto. 20 conto vale a foto, quebradinho. Deixa eu mostrar aqui, ó. É que a perua nossa, porque parou ali, cara, eu acho que é gasolina, entendeu? Aí tem que mostrar depois pro meu pai isso aqui. Fogo, né, mano? Mas vai acreditar. É, manda, fala assim pra ele, abastece a perua, seu Cícero. É, seu Cícero, abastece a perua, hein? Acende aí. Ele quer só andar, né, pô? Quer só andar e não quer gastar, né? Aí, galera, tá cheio em 20 conto de gasolina, hoje em dia não é nada, hein? Aí, ó. Gasolina cheirosa? Caramba, cheira essa gasolina, que cheirosa, Alex. Senão vai me dar fome. Mano, olha o que o Felipe tá fazendo. Pra passar o tempo. É sua filha, Felipe? É a Caramba. Filha dele. Tem quantos anos? 3 anos? Segura aí, segura aí. Agora é só você fazer a chupeta, Carlos, vai lá. Vai, Sofia, nós dois. Ah, não, aí fodeu. Os caras já pensam que você é bicho, agora vai ter certeza. Vai. Ó, galera, ó. Quem tinha dúvida que o Carlos era bicha, agora tem certeza. Com a garganta seca. Tá com a garganta seca, Sofia? Você tá com sede e com fome? É? Caçada é isso aí, minha filha. Caçada game é isso aí. Caramba. Eu acho que tá mulher, tá pesada pra pôr aqui. Vai lá, Alex, faça as honras lá. Vê lá se tá pegando. Vamos lá, Caio. Aê, caramba! A perua tava com sede, mano. Pô, sede pô. Pô, ainda bem que era isso só. Meu pai só quer andar e não quer abastecer, que é a caramba. Que é a ré mesmo? A ré você empurra pra baixo e põe como se fosse segunda. Pra cá? É. Aí põe como se fosse segunda. Aê! Quer ver, ó? Tira aí o freio de mão, vamos ver se você manja mesmo. Ó! Oh, aê, caramba! Atenção, esse veículo está sendo roubado. Já monitorado pelo Cedu. É, Cício System. Seu Cício System aí. Aí, galera, graças a Deus, ó, problema resolvido. Alex tá ali, ó. Agora vamos em direção lá pegar o fliperama. Aí, rapaziada, peguei esse fliperama aqui, ó.
Olha aí que bacana. Aê! Estamos voltando, hein? Voltando pra casa. Aí, ó. Piruona. Pessoal da caçada. Work Games. Aí, galera, agora a gente vai vir aqui comprar o anticupim, né? A gente vai vir aqui nesse lugar aqui comprar um veneno pra cupim. Ô, Alex, é veneno ou é remédio pra cupim? Como é que fala? Se você tratar dele, é remédio, né? Tem gente que fala remédio, tá ligado? Vai matar os... Olha o remédio pra lésbica aqui, ó. Vai levar o quê? É o remédio pra lésbica aqui, ó. Lesmicida. Aqui, ó. Olha que cadeira louca, mano. Isso é cadeira, velho. Olha. Olha que cadeira louca, Carlos, ó. Toda de metal, mano. Aí, ó. A plantação de peixe, Alex. Ele vende, tem carta. Ih, caramba, tem um morto ali, ó. Morto não, ele tá só pedindo morto. Tá dormindo, né? Já compramos aí o veneno de cupim, agora a gente vai pra casa. Vamos passar veneno, né? No meu fliperama, no fliperama novo, no fliperama do Felipe também, né, Felipe? Isso, e nos videogames que a gente manda. O volante não é hidráulico não, pô. Isso aí é a folga do volante. Mano, que gostoso, mano. Tô vestindo aqueles irmãos caminhoneiros lá, como é que chama aquele bagulho, a carga pesada? É, o Pedro, nós é o Pedro e o Bino. Não, a carga pesada é porque eu tô levando o Felipe atrás, ó. Ei, ó o gato, tá levando o gato também, ó. Ih, cara, esses caras que só dirigem carro novo é fogo, hein? Botou terceira, botou ré, ei! Caramba, ô Alex. Aê, caramba, conseguiu, hein? Ô! Oh. Você é louco, mano! Caramba, o Alex tá tomando um pau pra perua, hein, mano? Ver, mano? Caralho, mano! Perua 10, Alex 0. Mas tá dirigindo uma vaquejada, cara! Você é louco! Segura! Olha que, mano, que aventura, que louco! É, não passa de marcha não, senão você não vai acertar! Segura! Tem que ir com a mesma marcha daqui até lá, ô Alex! Oh. Próxima estação, Brasca! Papinel, lotação, preço do ônibus, vai lá, fala pra ele. Lotação aí, lotação, amigo. Ixi. Olha lá, quer ver, ó, olha lá. Não troca de marcha não, Alex? Ih, foi de errado. Ah, aprendeu, hein? Oh. Aprendeu. Peguei essa ladeirinha aí naquele pique. Deixa com o Bidu, caralho. Olha os games do sorteio aí, gente. Olha os games do sorteio, hein? Não, menos as caixinhas, caralho. Aí, ó. As caixinhas não, né? Não, as caixinhas de cliente. Vai, vai. Aí, ó. Depois vocês vão ver aí o que que é os... Qual que vai ser os itens do sorteio, hein? Tem mais, tem mais. Aê, pode ir. Tá bom aí. Aí, galera, ó. Funcionando aqui, ó, também. O negócio aqui de... Deixa eu ver se eu encaixo aqui certinho a chave. Você é louco, cara. Aí, ó. Funcionando aí. Agora vai as fichas, né? Deixa eu tirar aqui. Ah. Tá, ficha. Aí era. Olha lá. Aê! Agora aqui com o circuito aberto, ó. Vamos ver a fichinha caindo aqui. Aê, ó. E cadê? Deixa eu ver aqui, Sofia. Olha aí a molecada aí, ó. Diga não às drogas, hein. Olha aí, rapaziada. Ela aí, ó. Tá do lado da minha outra ali, né? Aquela ali é a minha de coleção, que fez parte da minha infância. Eu jogava nesse fliperama aqui, Alex, na infância. Ele tinha um Super Nintendo dentro. Bora ligar a bicha. Já tá ligado já, né? Multijogos? Quantos jogos tem aí, Alex? 108.
108 jogos. Põe no bom aí. Pronto, coloquei. E a ficha? Tem que pôr a ficha ou tu deixou no crédito grátis infinito, já? Infinito? Rebeca! Vê se tu sabe jogar mesmo. Sabe nada? Olha que especial bonito. Ah, não pegou. Oh, choriuque de fogo, hein? Agora eu vou passar o veneno para cupim, tá bom? Tem que colocar um pouquinho, né? E diluir com água. Colocar 100 ml lá. É cada um tem uma dosagem, né? Cada um veneno de cupim. Então, vocês veem aí o modo de usar, tá? Antes de estar fazendo aí o processo, tá bom? Coloquei aqui um pouquinho, aí cheira forte, hein? Agora eu vou pôr um pouco de refrigerante vencido. Fica bem forte. Agora vai matar mesmo, hein? Tá forte aqui, tá forte. Pronto. Agora o negócio é só borrifar, ó. Ih. Aí, ó. Então, rapaziada, processo finalizado, tá bom? O Alex me passou esse fliperama aqui barato e eu peguei ele para adicionar a minha coleção e também para um encontro gamer que eu quero fazer, tá? Enquanto eu falo sobre esse encontro, eu vou colocando para baixo aqui para vocês verem os jogos que acompanham o cartucho, tá bom? Então, eu tô com o intuito aí de fazer um encontro gamer com a galera do canal, tá? Eu ainda vou ver como que eu vou administrar isso. Por enquanto é só um projeto, tá? Mas eu quero colocar em prática durante esse ano, tá? No decorrer do ano. Então, assim que eu tiver bolado tudo certinho, eu faço um vídeo falando sobre os detalhes e convocando a galera, beleza? Esse fliperama aqui eu também queria colocar ele lá em cima, lá em casa, esse e o outro, né? Lá na coleção, mas o ruim é que eles têm cupim e eu tenho medo de esses cupim serem transferidos para os móveis lá de casa.
Outra coisa também é esse cartucho aqui, ele é diferente dos outros, né? Tá? Os outros, quando você aperta os dois starts aqui, ele volta pro menu. Esse daqui ele é diferente. Vou mostrar pra vocês, ó. Vou colocar aqui numa Tekken Go Fighter. Aperta aqui, ó. Aí você seleciona o jogo, né? Entra no jogo. Tá aí, ó. Tekken Go Fighter. Nos outros cartuchos, você aperta e segura os dois starts. Nesse aqui não. Você somente aperta e segura esse start. Aí, ó. Apertou durante um tempo, ele volta. Beleza, gente? Então, ó, tá aí, ó, um cartuchão da hora, cara. Agora eu vou jogar até King of Fighters e Metal Slug até umas horas. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado aí da aquisição. Eu tô muito feliz. Obrigado aí, Alex, pela oportunidade. E vou finalizando o vídeo por aqui. Se inscreva no meu canal de live, tá, gente? Se inscreva lá nos canais que estão na descrição aí. E a gente se vê nos próximos vídeos. Falou, galera. Até mais. Oh, my God.